Agregado a um grupo de terroristas radicais, a nossa suicídio coletivo, detonando uma bomba nuclear não transportável na região de Belas. O primeiro grupo de operacionais enviados para eles derramar a bomba está. Morto? Estou bom. É mais dentro da direita. É mais dentro da direita. Bem, se não viessem buscar, matava! Estava à tua procura. Tinha andado sempre aqui. Objetivo! Está ali o objetivo no posto! Isso aí. Aí, é por baixo da pedra. Comuniquei no rádio. Só monta a volta. Malta! Daqui Besta 01 para informar que a bomba está na fábrica no piso térreo. Portanto, vamos procurar, se faz favor. Isso tem. Ok, está onde, Fred? Faço cobertura e vamos ficar lá. Bora. Vai, Gil, vai. Bora, Gil. Vai,
Não dá para ir para o lixo. Não. Já viram? Sim. Está. Olha um dois, olha lá.